Velhota, Sra. Rampa. Não te deixes enganar. É o General Clovo. Um dos soldados mais duros que irás encontrar. Já para não dizer que é o chefe da segurança do castelo. E se ele não quiser vir? Não quer magoar. Não te preocupes com isso. Ele só tem medo de duas coisas. De fogo e de água. Além disso, mesmo que quisesses, não o conseguirias magoar. Poderá vir a ser útil mais tarde. Como projétil. Uau! Está a jeito. Ótimo. Levam para o esconderijo. Marquei-o no binóculo, com. Temos muito para conversar. Por acaso não sabe os códigos de segurança dos portões do castelo? Não lhe apetece conversar, hein? E que tal um pouco disto? Jack! Fala, miserável! Fau! Ok, malta, vamos ao que interessa. Os primeiros passos para atiçar a guerra entre a Nela e a Condessa foram bem sucedidos. Vamos fazer os últimos preparativos antes de lançarmos a armadilha. Sly, preciso que roubes um modulador de voz do castelo e o instales por baixo do quartel-general da Nela. Se tudo correr como planeado, poderemos dar ordens aos seus mercenários sem sermos detectados. Infelizmente, a compra dos bombardeiros entusiasmou demasiado o seu exército e poderão atacar antes de estarmos prontos. O que me leva ao Murray. Preciso que roubes um dos tanques da Condessa e dês forte nos mercenários. Temos de os intimidar um bocadinho. E finalmente, eu vou regressar às criptas para pôr o velho computador a trabalhar na torre de reeducação. Vamos precisar dele para salvar a Carmelita. Ah, Sly, se ainda não tens um parapente, precisas de comprar um para a missão. Ok? Vamos a isto.